Vamos lá, galera. Muito boa tarde aí para você que está aqui no canal do Estúdio Aulas e também no canal do Professor Léo Matos. Nós vamos fazer aqui uma aula especial aí de informática para o concurso do TJ de Minas Gerais. Antes mesmo da publicação do edital, o edital está bem próximo de ser publicado. Vamos aqui aquecendo as turbinas. A gente já tem a banca definida, que é a MS Concursos, uma banca que não é aquela banca muito né, recorrente em provas de concurso. Mas é uma banca que, analisando a prova de informática, ela traz questões medianas, às vezes ela avança um pouco ali para pro um avançado, mas na maioria das vezes as questões são de média dificuldade, beleza? Então, eu creio que dá sim para a gente gabaritar essa matéria de informática que foi tão importante no último certame do TJ de Minas Gerais e acredito que também será importante nesse concurso que está prestes a ter edital publicado. Eu quero ver aqui quem está presente, até quero testar meu áudio para a gente já começar a nossa aula aqui, eu creio que vai ser uma aula muito legal, fica aí até o final... Você vai ver que vai ser uma aula dinâmica, uma aula que nós vamos resolver questões da MS Concursos, vamos entrar um pouquinho ali também na, na teoria, vai ser um grande aulão, tenho certeza que todos vocês vão gostar. Fiquem até o final, deixa eu só ver se meu áudio está saindo direitinho. Eu creio que está saindo, né? Senão alguém já teria falado aqui. Né? A gente sempre conta com o apoio de vocês aqui no canal, até mesmo para falar aí se está saindo o áudio direitinho, eu creio que vai. Aí, tá saindo o áudio direitinho, já escutei aqui, beleza. Então a gente já vai começar. Eu quero até fazer um apanhado inicial aqui das informações do último concurso, né? Do último concurso do TJ de Minas, para vocês ficarem conscientes de que a matéria de informática ela é muito relevante nesse concurso, né? E vários outros concursos, a matéria de informática está sendo muito. É... Muito importante para que um aluno seja aprovado no determinado concurso. Então eu quero colocar aqui na mesa, é, de vez em quando a gente vai interagindo aqui. Eu vou colocar uma mesa sem câmera, como você está vendo aí, mas de vez em quando eu vou aparecer aqui no canto para interagir junto com vocês para ficar uma aula bem dinâmica, bem interessante. Então, olhando aqui, aqui na última prova do TJ de Minas Gerais, nós tivemos aí o valor, né? De, da informática como sendo muito relevante, ó, são 15 questões na última prova. Então, 15 questões de informática, foram muitas questões mesmo, a segunda matéria mais importante do edital. O edital tinha aí língua portuguesa com 25 questões, é, a matéria mais importante, e informática foi a segunda mais importante. Imagine você acertando 15 questões de informática, o tanto que você fica perto aqui da sua aprovação, você acertando as 15. E vou ser sincero para vocês, se você estuda com eficiência, se você estuda focado na banca, se você estuda realmente para ser aprovado, dá sim para acertar as 15 questões. No máximo, se você estudar muito bem mesmo, Estudando focado na banca, informática focado na banca. Dá para você acertar 13 questões tranquilamente dessas questões. Claro que estudando focado na banca, com um curso que é direcionado para o concurso, não aqueles cursos gerais, genéricos que a gente encontra por aí, porque a banca, cada uma banca, estu é, é, coloca questões da sua forma, né? Então você tem que fo estudar focado na banca. Mas veja, aí você fala, professor, mas a matéria de direito aí, noções de direito, foram 25 questões, então foi mais importante aí dentro de direito. Não é só uma matéria, é direito constitucional, direito administrativo, foram vários direitos, não foi só um. Então, se você divide os vários direitos dentro de 25 questões, né, vai ter aí no máximo 7, 8 questões de cada parte de direito. Então, não chega a ter a mesma, o mesmo peso da parte de informática. E como também os atos de ofício também foram 15 questões. Então, aqui é só para você ver a relevância da informática na prova do TJ de Minas Gerais. E o edital que foi publicado. Né, que foi esse edital que você está vendo aí agora? Eu vou falar por de cada item desse, eu vou fazer questões de cada um desses tópicos do edital para você já aquecer suas turbinas e pegar pesado na matéria de informática para você ser o novo concursado lá do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Então, olhando aqui, ó, nós temos a parte de equipamentos de microinformática, que fala sobre os equipamentos, é a parte de hardware, né, hardware e software. Você vai estudar aí dentro. Aí tem a parte de Windows, né? O sistema operacional Windows sempre cai, como o concurso do TJ de Minas Gerais já faz alguns anos. Então, o Windows 7. Mas eu creio que não caia mais o Windows 7. Nós vamos ter aí a cobrança do Windows 10, tá bom? Aí nós temos arquivos e pastas que você aprende dentro do Windows 10. Você tem o LibreOffice Writer, editor de texto. É, que é o editor de texto do pacote LibreOffice, não é o Word aqui no edital, é o Writer, beleza? Você tem o Calc, que também é um programa dentro do LibreOffice, um software livre para desenvolvimento de planilhas eletrônicas, parecido com o Excel. E aqui nós temos redes internet. É Correio Eletrônico, Segurança da Informação e Certificação Digital. Um edital grandinho, mas que dá sim para estudar tranquilo. Eu já recomendo que você comece a estudar agora mesmo. Se você quer fazer uma prova do TJ de Minas Gerais boa mesmo, ser aprovado dentro das vagas, comece a estudar agora. O edital está para ser publicado. Eu creio que muitos já estão estudando. Pega pesada aqui junto com a gente que vai dar tudo certo aí na sua prova, beleza? Então o que, que eu preparei aqui? Nós vamos primeiro falar sobre o tópico equipamentos de microinformática, que vai falar sobre os componentes do computador. E aí eu quero te apresentar os componentes do computador, mostrar para você como é que funciona cada componente desse, qual é a função e logo depois a gente resolve uma questão da MS concursos para você ver como que a banca se comporta na prova de informática. Tá bom? Então vamos olhar aqui o que eu separei para vocês. O nosso computador ele tem o um gabinete né, O gabinete é essa caixa, que acopla todos os componentes do computador. Todos os componentes vão passar aí dentro dessa caixa. Os componentes principais, claro, sem falar dos periféricos, sem falar de teclado. Mouse que não fica aí dentro dessa caixa. Né? No teclado e o mouse não fica aqui dentro. Mas o lugar que você conecta o teclado, o mouse, o monitor fica aí dentro, encaixado no que a gente chama de placa mãe, né? Dentro dessa caixa vai ter todos os componentes do computador. Vai ter o processador, que nós vamos ver a função dele vai ter as memórias, inclusive o processador é que é chamado de CPU, tá gente? Isso aqui não é, não é uma CPU, isso aí é um gabinete. O gabinete muitas vezes é chamado de CPU, né, de forma informal, vamos dizer assim, mas isso aí é um gabinete. CPU é o processador do computador, enquanto nós também temos as memórias principais aí do computador chamado de memória RAM, que nós vamos ver a função também. E aí o disco rígido, nosso famoso HD. Todos os componentes vão ser encaixados juntos com as placas controladoras nessa placa chamada de placa-mãe. Essa placa-mãe, ela vai dentro do gabinete. E aí vai encaixado o processador, né? O processador vai encaixado aí, ó, na placa-mãe, ó. Tá vendo aqui é o soquete do processador, ele é encaixado no soquete do processador e aqui também encaixado o pente de memória RAM e o HD e todos os outros componentes são encaixados diretamente ou indiretamente na placa mãe. Agora eu quero te mostrar como isso funciona, tá? Eu quero te mostrar como isso funciona e é com essas informações que eu vou te passar agora como que cada componente funciona que a gente vai resolver a questão da MS concursos, que é a banca que já foi escolhida aí para aplicar a prova do TJ de Minas. O nosso computador, ele tem um componente chamado de CPU, que você já sabe, que é o nosso processador. CPU é o nosso processador, tá? Eu te mostrei ali a foto do nosso processador, ele é um microchip, tá? A função da CPU, que é também conhecida como Central Process Unit ou até mesmo UCP, pode ser chamado também de UCP, unidade central de processamento, a função dela é executar os programas do nosso computador, executar os comandos. Então, todas as vezes que a gente dá um comando no computador, um comando, ou abre um programa, pede para abrir um programa, é esse processador aí que executa o programa, é ele que executa o comando, tá? Então a função do processador é executar os programas, tá? Executar os programas. Mas em qual lugar estão esses programas, né? Em qual lugar que ficam armazenados os nossos programas? Os nossos programas ficam armazenados no HD. Tá? o HD é a nossa memória nossa memória permanente de armazenamento permanente os nossos programas ficam armazenados no HD que é uma memória permanente tá? armazena os programas de forma permanente então aqui dentro do HD por exemplo vocês vão ter o um Word né? vai ter o um Word o programa de edição de texto que vocês conhecem Vai ter o Excel, vai ter os seus jogos, vai ter os seus arquivos, né? Vai estar tá tudo aí dentro do nosso HD, beleza? E aí, o programa que você vai abrir, quando você manda abrir o programa. Vamos lá, quando você manda abrir o, o programa, o programa vai para uma outra memória. Tá? Quando você manda abrir o programa, as instruções do programa, quando você manda abrir, vai para uma memória chamada de memória principal. Também apelidada aí por muitos de memória RAM. Tá? Na verdade, a gente tem várias memórias principais no computador. Aqui a gente já está conhecendo uma memória principal chamada de memória RAM, que também é um microchip. Tá? Também é, ele é constituído são pentes. Constituídos de, de chips, de circuitos eletrônicos. Não é um chip igual ao processador, mas a memória principal é um pente de memória. Eu já mostrei a foto para vocês. Daqui a pouco eu vou voltar lá e mostrar de novo. Ele é um pente cheio de microchips, meio, é, cheio de circuitos eletrônicos. Então veja: o Word está aqui. Executei o Word, o HD envia as instruções necessárias para a execução do Word para a memória principal RAM. E aí o processador fica encarregado de fazer isso aqui, ó, buscar a instrução e executar. Como eu falei para vocês, qual é a função do processador? A função do processador é executar os programas, tá? Não só os programas, mas os comandos que vocês mandam para o nosso computador, tá? Então, a função da memória, ou da memória não, do processador é executar os programas. Beleza. Esses programas ficam armazenados em qual lugar? Permanentemente no HD. Mas quando os programas estão em execução, quem armazena os programas? A memória principal RAM. A memória principal RAM, diferente do HD, ela é uma memória temporária. Por que ela é temporária? Porque ela armazena os programas no momento da sua execução. Agora, duas características são importantes aqui. Lembrar que a memória principal, RAM, ela não é permanente, ela é temporária. E além de temporária, você tem que lembrar que ela é uma memória volátil. A memória RAM ela tem essa característica de ser volátil. O que é ser uma memória volátil? Ser uma memória volátil é ser uma memória que depende de energia. Para manter os dados armazenados. Enquanto o computador está mandando energia para essa memória, os dados ali armazenados são mantidos. Mas, quando o computador para de mandar energia para essa memória, essa memória apaga tudo que tem nela, ela é volátil, ela depende de energia para manter os dados armazenados. É só você lembrar, por exemplo, quando você abre o seu programa. Abre o Word na sua tela, abre o Excel na sua tela, abre o navegador de internet na sua tela. Esses programas que estão em execução estão na memória RAM. Você que está me vendo agora aqui, ó, eu estou na memória RAM do teu computador. Se você está me vendo aqui eu, no computador, claro, eu estou na memória RAM do seu computador. Se, por acaso, acabar a energia, acabou a energia na sua cidade, falta energia no computador, o computador desliga. O que, que acontece com a memória RAM? Ela apaga. E aí, quando você ligar o computador de novo, não vai estar tá o programa na tela. Eu, por exemplo, não vou estar tá mais na tela, o YouTube não vai estar tá aberto mais na tela. Por quê? Porque quando o computador parou de mandar energia para a memória principal, ela apagou tudo. Aí, aí muitas pessoas pensam: Ah, então quando eu estou trabalhando no Word, por isso que eu tenho que salvar, né, professor, o documento? Exatamente. Quando você manda salvar o documento, você está se prevenindo exatamente de, do computador desligar. Né? Então você salva o arquivo que você está trabalhando no HD. No disco rígido. O HD do computador é uma memória permanente. Sendo uma memória permanente, o HD ele não é como a memória principal. A principal é volátil e o HD é não volátil. Né? É não volátil. O que quer dizer o HD ser não volátil? Ele não apaga o arquivo, ele não apaga o programa, ele não apaga nada que tem nele quando o computador é desligado, porque o HD é memória não volátil. E a memória principal ela é volátil. Então você tem que lembrar essas duas características, além da função da memória principal. Qual é a função da memória principal? Armazenar os programas no momento em que eles estão sendo executados. Tudo que está sendo executado, tudo que está na tela aberto, executando, está na memória principal. Fechou? Se eu fechar o Word, ó, fechei o Word. Fechei o Word. O Word sai daqui. Ó. Perdi o Word só porque eu fechei? Não, porque está no HD. Se eu abrir o Word de novo no HD, ó, dei dois cliques no Word, vem para a memória principal, e o processador busca e executa, busca, e executa, busca, e executa, busca, e executa, busca, e executa, e aí o programa aparece na tela. Com isso que eu acabei de te explicar, lembrando, viu galera, o material dessa aula está disponível aqui na descrição do vídeo. Você pode baixar, fazer anotações, eu sempre recomendo para o meu aluno que estiver assistindo as minhas aulas, seja aula dentro da plataforma, seja aula aqui, com caderno, cara. Você vai fazer muita anotação bacana e quando você for fazer as questões, você vai ver que vai ser tudo dentro do conteúdo. Baixa aí o material está na descrição do vídeo. Mas vamos aqui agora já para fazer a primeira questão da MS Concursos. Vamos lá. Eu creio que eu separei essa questão. Cadê a questão da MS Concursos? Deixa eu ver aqui, parece que. Parece que eu apaguei sem querer. Eu vou fazer o seguinte, eu vou parar o vídeo aqui rapidinho, bota a questão e volta. É VaptVupt. Voltei galera, agora já com a questão aqui na tela. Vamos lá, a questão da MS Concurso é essa aí, ó. Pra você ver que dá para fazer as questões, dá para acertar sim. Olha aí. É um tipo de tecnologia que permite acesso aos arquivos armazenados no computador. Tá vendo? Permite acesso aos arquivos armazenados no computador. Aí você pode pensar: pode ser o HD, pode ser a memória RAM. Mas aí ele dá a dica, ó. Não armazena os arquivos permanentemente. Então você já sabe que não é o HD. Até mesmo não tem resposta para você marcar HD. É responsável, no entanto, para a leitura dos conteúdos quando requeridos. Quando você requer a abertura de um programa, o programa é enviado para a memória RAM. Letra C é a nossa resposta, beleza? Então já matamos a nossa primeira questão. Agora nós vamos entrar em outro tópico do nosso edital. Só voltando aqui para você lembrar: ó, isso aqui é o pente de memória RAM. Pente de memória RAM, com vários chips de memória RAM aqui, tá vendo? E aqui, só para você lembrar, o processador. Tudo encaixado na placa mãe, né? Tudo encaixado na placa mãe. Vamos falar agora de outro tópico. Esse outro tópico também estava no último edital do TJ de Minas e com certeza esse tópico vai estar tá no próximo edital agora também, porque sempre cai o Windows. sempre cai o sistema operacional que faz o nosso computador funcionar. O que, que é um sistema operacional? O Windows ele é um sistema operacional por quê? Porque ele gerencia os recursos do computador. O sistema operacional ele é um programa que faz isso, gerencia os recursos. É ele que faz com que você possa usar o teclado, o mouse, é uma impressora, usar os programas que você utiliza como navegador de internet, Word, Excel. Sem o sistema operacional você não opera o computador, por isso que o nome é sistema operacional. Você só opera o computador, porque existe um programa que está te dando base para fazer o uso desse computador. E esse programa, no nosso caso, é o Microsoft Windows. Beleza? Essa tela que você está vendo aí é quando você liga o computador. Quando você liga o computador, o seu computador aparece aquelas telas, né, faz, fazendo os registros ali, aquela tela preta, mostrando quantidade de memória, HD, testando teclado, né? Aquele processo de inicialização do seu computador, a gente chama de processo de boot. Boot quer dizer a inicialização do nosso sistema operacional. Depois que passa o processo de boot, que é aquela tela inicial que tu fica esperando ali, ansioso, ansioso para começar a usar o computador, depois daquela tela de inicialização, que é a tela de boot, chega nessa tela aqui, ó. Né? Você coloca o seu login e sua senha, e aí chega nessa tela. Né? Ele vai pedir o seu login e senha para te identificar como usuário, e aí aparece essa tela. Como é que é o nome dessa tela que vocês estão vendo aqui? Essa tela. Creio que você falou aí do outro lado, é a nossa área de trabalho. É o nosso desktop, a nossa área de trabalho. E na nossa área de trabalho é importante a gente identificar algumas coisas. Lá no canto você está vendo os ícones da área de trabalho. Tem o ícone da lixeira, né? tem os ícones da área de trabalho. Aqui embaixo, ó, essa barra que vocês estão vendo aqui embaixo, que tem um monte de ícone aqui também, ó, um monte de atalho, que inclusive você tem o um atalho do Google Chrome, ali, do navegador Google Chrome. Essa barra aqui embaixo a gente chama de barra de tarefas. Né? E aquele menu lá no início é o menu iniciar. Né? Aqui, ó, aqui é o menu inicial. Vou até pedir uma tela melhor para comentar aqui com vocês. Olha aqui. Vamos aqui fazer. Ó, a nossa área de trabalho tem a barra, né? Essa barra aqui embaixo, essa barra aqui embaixo, ó, é a nossa barra de tarefas. Barra de tarefas. Ela, ela armazena os programas que você tiver trabalhando. Aqui a pessoa Vai ter o programa trabalhando. Quando ela abre um programa, esse programa fica aqui ó, na forma de um ícone na área de trabalho. É né? como se você abrisse o Excel aqui ó, e o Excel ficasse aqui como uma tarefa que você está executando. Né? Por isso que é barra de tarefas. Então, essa barra de tarefas tem aqui do lado também ó, o menu iniciar. Esse aqui é o menu iniciar. Menu iniciar. Esse lugar que está aqui falando assim, ó, me pergunte alguma coisa. Qual é o nome dessa parte aqui, ó? Me pergunte alguma coisa que tem essa bolinha, esse círculo. Essa parte que tem essa bolinha, esse círculo aqui é o que a gente chama de Cortana. É a assistente virtual do Windows, né? Cortana é assistente virtual. Você pode perguntar alguma coisa e ela vai te responder. Tipo, ó, ah, quero saber a previsão do tempo para hoje à tarde. Ela vai te falar ah, a previsão do tempo para hoje à tarde. Cortana é um assistente virtual. Você quer uma dica de como imprimir um documento? Aí Ele vai lá te mostrar os passos a passos, passo a passo, na verdade, para você imprimir um documento. Cortana é como se fosse um assistente virtual. Para dar uma ajuda para o usuário, aquele usuário que às vezes não sabe mexer muito bem, computador, ou que quer saber alguma informação a mais, Cortana serve para isso. E aqui do lado da Cortana, lembrando que cortana pode ser digitando ou pode ser comando de voz, tá? Tem um microfonezinho aqui, ó. A cortana pode ser comando de voz ou pode ser comandos textuais para cortana. Aqui do lado da cortana, vou até destacar bem aqui em amarelo, ó, isso aqui. É o que vai cair na próxima questão aí da, da, do nosso exercício. Ó. Esse ícone vai levar a gente para um lugar chamado de Task View, que é o nosso painel chamado de visão de tarefas. Visão de tarefas. O que, que é o visão de tarefas? O que, que é o Task View, o visão de tarefas? A partir do Windows 10, você sabe que o Windows passou por diversas versões, né, galera? Quem nunca usou uma versão diferente aí do Windows 10? Eu creio que vocês usaram o Windows XP. Usou o Windows XP? Usou o Windows Vista? Usou o Windows 7? Mas eu creio que vocês usaram. O Windows passou por diversas versões e na versão do Windows 10 ele trouxe uma novidade. Qual foi a novidade? O Windows veio com a opção de trabalhar com múltiplas áreas de trabalho. Você trabalhar com área de trabalho virtual. Você agora já sabe o que é uma área de trabalho. Você pode trabalhar com mais de uma área de trabalho. Se você achar que aquela área de trabalho é insuficiente, você pode criar outras áreas de trabalho virtuais. E é exatamente a partir do Task View que você pode criar. Alternar entre essas áreas de trabalho. E eu vou abrir aqui na prática para mostrar para você, ó. Eu vou dar um Windows Tab, ó. Isso aqui também pode ser com Windows Tab. Você pode usar a tecla Windows mais a tecla Tab, que você vai chegar também no painel Visão de Tarefas, ó. Cheguei no painel de Visão de Tarefas. Esse é o meu painel Visão de Tarefas. Deixa eu só ampliar aqui para todo mundo ver, ó. Windows Tab, olha aí. Aqui eu tenho duas áreas de trabalho. Ó. Uma área de trabalho é a que eu, que eu estou trabalhando, né? com o PowerPoint aberto, dando aula para vocês. Na área de trabalho 2, não tem nada. Ó. Pode ver que está vazio. Ó. Tem os ícones, mas não tem nenhuma janela aberta. Quando você trabalha com várias áreas de trabalho, em uma área de trabalho você pode estar trabalhando com as janelas abertas, em outra, pode ter outras janelas abertas. Você pode criar novas áreas de trabalho, você pode excluir. Ó, vou clicar no X aqui excluir a área de trabalho. Então, o painel que a gente está vendo aí na questão, por causa desse botão aqui que você vai decorar a imagem dele, até ampliei. Ó, esse botão que você está vendo aí é o Task View é o painel visão de tarefas que também pode ser usada a tecla Windows Tab. Então quando a gente vai para a questão, ele fala assim: "A imagem do Windows 10, que é esse botãozinho localizado por padrão na barra de tarefas, refere-se ao painel visão de tarefas do Windows." Mais uma questão bacana aí. Vamos agora ver mais um tópico do nosso edital. Esse aqui é outro tópico do nosso edital, né? Esse tópico aqui é chamado de arquivos e pastas. Naturalmente, quando você está fazendo o nosso curso lá na plataforma, isso já é uma orientação para você que já adquiriu o nosso curso, isso aqui você vê dentro de um Windows. Dentro de um Windows, você vê como tratar arquivos e pastas, o conceito de pasta, o conceito de biblioteca, saber a diferença, como criar uma biblioteca, como alternar. Tudo isso no meu curso de informática, se você já adquiriu. Está dentro e já é uma orientação para você, porque senão você vai ficar lá, poxa, onde que está esse tópico? Está dentro de Windows. Está dentro de Windows esse tópico, que você aprende junto. No edital está separado, mas isso aqui vem dentro de Windows. Então, antes de a gente fazer essa questãozinha aí, eu quero te falar algumas coisas sobre o Windows no tratamento de pastas e arquivos. Então, aqui, ó, estou dentro de um programa chamado de Windows Explorer. Também conhecido como explorador de arquivos. Para que, que serve o explorador de arquivos? Esse programa que eu estou aqui dentro, ele serve para você ver a estrutura do seu computador. Aqui você vê as unidades de disco, olha lá, as unidades de disco que você está vendo aí. Unidade de disco são é, aquelas unidades que vocês utilizam e são representadas por letras, né? Pendrive, disco rígido, o HD, quando ele é particionado em duas partes, né? aqui está em duas partes. Ó. O HD está em duas partes: ele tem uma parte C e uma parte D. As unidades são representadas por letras no Windows. E você está vendo as unidades aí. Ó. Aqui você vê as unidades, você abre as unidades, aí você vê as pastas que tem dentro das unidades. tá vendo? Você pode mudar o modo de exibição dessas pastas para ficar um pouquinho maior. Então, aqui, dentro do Explorador de Arquivos, também conhecido como Windows Explorer, você vê a organização, a estrutura hierárquica de unidades, pastas, arquivos dentro do seu computador. Aí o que, que eu quero te ensinar aqui? Eu quero te ensinar três coisas. E uma delas vai servir para responder a questão da MS Concurso. Tá bom? Aí você fala, pessoal, então eu só preciso saber essas três coisas. Essas três coisas, claro que não, né, galera? A gente tá aqui em um aulão. Aqui eu estou te motivando a estudar melhor essa matéria de informática, porque vale 15 questões da sua prova. Então aqui eu estou te dando um norte para você começar a estudar agora. Você já está anotando muita coisa importante, mas isso aqui é só um pedacinho do que você tem que saber, tá? Então veja, eu quero selecionar essas pastas. Eu quero selecionar essas pastas de forma sequencial. Clicando na primeira aqui, ó. Cliquei na primeira e clicando na última, ó. vou clicar na última. Veja que ele selecionou tudo, ó. vou até sair da tela ó. selecionou tudo. Eu cliquei na primeira e cliquei na última. Qual foi a tecla que eu pressionei? A tecla que eu pressionei foi a tecla Shift. O shift, quando você clica na primeira pasta ó, e clica em uma sequencial com shift, ó, ele seleciona tudo. E isso é um problema, porque às vezes você quer selecionar só algumas pastas, você não quer selecionar todas. Aí você segura o Ctrl, o Ctrl seleciona de forma aleatória. O Shift de forma sequencial, o Ctrl de forma aleatória. Se você estivesse perguntando, que Ctrl, que, que, que Shift do teclado, tá? Do teclado, ó, esse teclado aqui, ó. <laughs> Beleza, eu falo isso brincando, mas eu sei que tem muitas pessoas que estão começando agora a estudar informática às vezes nem pegaram em computador, mas vai fazer o concurso do TJ de São... do TJ de Minas Gerais e quer acertar as questões da prova. Então, Ctrl Seleciona Aleatória Shift Sequencial. Beleza, a outra coisa que eu quero te mostrar é que dá para a gente criar uma pasta nova aqui. Quando a gente quer criar uma pasta nova, pode ser com o botão direito do mouse, ó. Botão direito do mouse, nova pasta. É, ó, botão direito do mouse, botão direito do mouse, nova pasta. Clicou. Ele já fica aqui o nome da pasta para você dar o um nome. Vamos imaginar que eu coloco aqui TJ, TJ Minas Gerais, olha lá. Ficou o nome da pasta. E se eu quiser renomear essa pasta, botão direito, renomear. Olha aí. Botão direito, renomear me dá a pos possibilidade de renomear a pasta. Quando eu clicar, ela vai piscar lá. Ó. E a outra forma é, seleciona a pasta e aperta o F2 do teclado. Ó. F2, a pasta ficou piscando também para a gente colocar o nome. F2 eu apertei. Beleza. Aí você fala, beleza, pessoal. Então, para renomear, clica com o direito, renomear ou F2, né? Sim, são duas possibilidades que eu mostrei aí para vocês. Existe outra, mas essa é suficiente para a gente chegar aqui ó, e marcar essa resposta. Para renomear um objeto selecionado, não só uma pasta, mas um arquivo, qual é a tecla de atalho que eu uso? F2, resposta letra D de dado. Vamos lá, então já fizemos mais uma questão, vamos para mais um assunto do nosso edital. O assunto do nosso edital aí é o LibreOffice Writer. Quem nunca ouviu falar de LibreOffice? LibreOffice é um pacote de aplicativos. Assim como o Microsoft Office. Eu já sei que você já ouviu falar do Word, do Excel e do PowerPoint. O Word é editor de texto. Excel, planilha eletrônica e PowerPoint, apresentação de slides, são aplicativos que fazem parte de um pacote de programas que você adquire, chamado de Microsoft Office. O Microsoft Office, ele não é encontrado de forma gratuita, ele é um programa que você tem que pagar uma licença para utilizar. Já o LibreOffice, que também é um pacote de aplicativos, que também tem editor de texto, planilha eletrônica, apresentações, ele não é pago, você não paga licença para ele, você adquire uma licença gratuita para utilizar. Ele é um software livre e, além de livre, ele é gratuito esse pacote. Aí nesse pacote vem o Writer, que é o editor de texto equivalente ao Word, ele vem o Calc, que é equivalente ao Excel, ele vem o Impress, o Impress é equivalente ao PowerPoint e vem outros programas também nesse pacote. Beleza? Então o writer, que tá previsto aí, tava estava previsto no edital passado. Ele é um editor de texto. E aí eu quero mostrar uma coisa desse editor de texto para a gente responder a próxima questão. Eu vou abrir o editor de texto Writer aqui. Você vai ver que ele parece muito, né? Deixa eu ver se eu, se eu tenho ele instalado aqui. Só falta eu não ter ele instalado aqui. E o pior é que eu não tenho mesmo, não. Ó. Não tenho ele instalado. Mas não importa, não. Eu vou mostrar aqui no Word. Aí eu já faço uma comparação para vocês, porque é importante você saber um pouquinho do Word também, porque ninguém sabe se esse próximo edital vai vir o Writer ou o Word, né? Mas o que eu vou te explicar aqui, não tem muito, muita diferença entre os dois programas, não. E responde à questão da prova, tá? Primeira coisa, eu quero destacar a primeira letra desse parágrafo aqui, ó. ó é a liberdade. Eu quero destacar essa primeira letra aqui. Destacar a primeira letra, galera, é o que a gente chama de capitular. Seleciona e você pode capitular a primeira letra. Igual o jornal, que fica destacada aquela letrona, igual o livro, né? Como é que eu faço isso no Word? Eu venho aqui no inserir e no writer também é no inserir, tá? Tô brincando, né? Não no inserir não, mas a gente vai aqui no inserir, tá? Letra, capitular e capitular. No writer é no formatar parágrafo. Mas isso não se preocupa agora. Por enquanto, eu quero que você saiba conceitos, tá? Se você souber conceitos, tá bom. Depois quando você estiver lá no curso, dentro da plataforma, aí você vai aprender como é que usa, ah, vai entrar o menu. Por enquanto é importante você entender os conceitos. Aí depois você dentro da plataforma, quando você estiver no curso completo lá, aí você vai aprender, ó, para fazer isso eu tenho que fazer isso, isso isso. É uma característica também que bancas gostam de cobrar. Tá? Vai aqui, vai aqui. Aqui no Word, que não é importante para a sua prova, você saber ainda esse caminho, é no Inserir. No Inserir tem aqui, ó. Capitular. Tá vendo? Ó, capitular. Colocou, ficou a letra grande. Eu costumo falar para o aluno que tem gente que faz isso aí, é diferente, né? Tem gente que vai fazer isso aí, o Capitular, e faz assim, ó. Eu seleciono a letra E. Eu quero destacar. Aí o cara vem aqui, e coloca fonte 72. Aí fica essa coisa feia que você tá vendo aí na tela. Isso aí não é capitular. Isso aí é letrão. Letrão fica feio demais. Olha né? como é que ficou feio. Então, quando a gente destaca a primeira letra do parágrafo, a gente chama de capitular. Uma outra ferramenta aqui do Word que vocês conhecem também é essa aqui, ó. No inserir tem a ferramenta Word Art. Word Art são essas letras estilizadas que vocês estão vendo com sombra, né? Com efeitos 3D, relevo. Isso aqui é o Word Art. Inclusive, eu creio que a maioria de vocês já usou Word Art. Capa de trabalho da escola, né? Capa de trabalho da escola eu usei demais. Trabalho de geografia e botava aquela letra bonitona lá. Aí imprimia eu também, quando entregava currículo, né? Currículo. Aí o currículo tinha capa, né? A gente não sabia que ninguém estava nem aí para esse negócio de capa. Aí aquilo na letra destacada. Aquilo ali é o art. O art são letras decorativas. E capitular é aquela letra destacada no início do parágrafo. E aí eu te pergunto: o que, que muda no Writer? O Writer também tem capitular? Tem. Só muda o que eu falei, a diferença do lugar que você encontra a ferramenta que vocês vão ver lá na plataforma. Certo? Agora, o Word Art tem no Writer? Será que tem o Word Art no Writer? A resposta é não. O Word Art no Writer não tem como. Aí você fala: "Ah, então tem Writer Art". Não, Writer Art também não tem. Mas tem ferramenta que faz a mesma coisa, só que não é chamada de Word Art e nem o writer art o nome da ferramenta é fonte work e é com isso que a gente vai responder a nossa questão aqui ó olha o que, que ele colocou aí ó ele colocou Brasília usando a ferramenta fonte work tá bom fonte work e aqui do outro lado nessa imagem aqui ó ele colocou o Ezão aqui o Ezão que é o capitular e aí, ele pergunta: ó, no item 1, o título Brasília foi criado a partir do uso de qual ferramenta? É isso que ele está perguntando aqui no texto. E a gente já sabe que o nome dessa ferramenta é Fonte Work. Então, você já sabe que essa aqui está descartada e essa aqui está descartada. Beleza? E aí, você já pergunta no item 2? No item 2, ele fala: Ao texto utilizado, recurso que destacou a letra E. Letrão. Não, não tem letrão. A resposta é a letra B. Beleza? Então, é isso que nós vamos ver no nosso curso. Temos que aprender as ferramentas do Writer. Quais são os nomes usados no Writer? Porque muitas pessoas estão acostumadas com o Word. Quando você está acostumado só em mexer com o Word, quando cai uma questão do Writer, você fica perdido. Você fica perdido. Você tem uma base, mas você fica perdido. Diferente, por exemplo, do calc. O calc é o programa de planilha eletrônica. Se você estudar o Excel, você já tem uma base para fazer a prova do calc. No Writer e no Word, já é um pouco diferente. No calc do Excel. Já é muito parecido, porque quando cai, costuma cair fórmula. E as fórmulas que você encontra no, o, no Excel, você encontra no calc. Quer ver, ó? essa próxima questão é sobre o calc, porque cai o calc também na nossa prova. O calc é equivalente a Excel. E essa questão aqui, ó, ela pede uma função, que é uma fórmula que você usa dentro dos programas de planilha eletrônica, que é a mesma coisa nos dois programas. A função que está aí pedindo funciona no Excel funciona no Calc. Então, se você já estudou Excel, você já tem uma base, tá? Claro que tem algumas coisas a mais que a gente vai aprender também. Mas vamos lá, vamos pegar uma dica dessa questão aqui. No Excel e no Calc, vamos imaginar que a gente tem uma tabela dentro da planilha, tá? Então, imagina isso aqui dentro de uma planilha eletrônica. Vamos lá. Então, a gente tem aqui os valores dentro dessa planilha. Imagine aqui o valor 10, o valor 20, o valor, vou botar aqui o nome TJ de Minas Gerais, o valor Léo, o valor Matos aqui. Beleza. Então, você sabe aí, pelo que você está olhando na planilha, existem números, valores numéricos e existem valores textuais. Quando você quer contar a quantidade de células de um intervalo, você usa a função Conte. Conte.valores Abre parênteses e dentro dos parênteses você informa o intervalo que você quer contar. Você quer contar o que? Você quer contar o, a quantidade de células que vão dentro desse intervalo aqui, ó. Desse intervalo amarelo. O que, que é esse intervalo amarelo? Eu vou contar da célula A1. A1 é coluna A linha 1, ó. A1 é isso aqui, coluna A linha 1. Eu vou contar do A1 até essa célula aqui, que é a célula A5, ó. Eu vou contar do A1 até o A5. Então, eu chego aqui, ó, e coloco, ó. eu quero contar do A1 até o A5. Esses dois pontos vai ser o até. Vai ser o intervalo entre o primeiro valor e o outro. Tanto que, se perguntar na prova o que é o dois pontos, você tem que marcar a resposta assim: é o um intervalo. E a gente lê como até para facilitar a nossa vida. Eu vou contar os valores de A1 um até A5. Agora, o que é esse contar? O que essa função faz? Ela conta. Contagem de quê? De células. De cada quadradinho daquele lá. Ó. De células com o que, professor? Com qualquer valor. E esse é o pega da prova, porque o cara pensa que valor é número, e aqui valores não é número, é qualquer coisa. Contar dentro do intervalo A1 até A5 a quantidade de células que contém qualquer valor. Ou seja, células que estão preenchidas com qualquer valor. Então, se você contar lá quantas células tem preenchida com qualquer valor, fica fácil. Eu vou contar ó, uma célula, duas células, três células, quatro células, cinco células com qualquer valor. O resultado, na hora da prova, era marcar a alternativa que tivesse o valor 5, pois o retorno dessa função é a contagem de células com qualquer valor. Agora. Se na prova cai igual conte ponto num, olha o nome, num de A1 até A5, nesse caso aqui não é mais a contagem de qualquer célula. É a contagem de células, vou botar aqui para você anotar no seu resumão aí, ó, contagem de células com valor numérico. Então tem que ter só número, valor numérico, valor apenas com números. Não pode ter texto, só número, numérico, beleza? Valores numéricos, com valor numérico. Beleza? Com valor numérico. Então, a gente agora já sabe qual é a diferença. Então eu quero contar lá só número, você vai ver que não vai dar cinco né? cinco células com qualquer valor. E com valor numérico, eu tenho quantas lá do intervalo do A1 até o A5? Ah, professor, eu só tenho uma, duas, duas células com valor numérico. Então o resultado aqui é 2. Então veja que é diferente. Se você não tomar cuidado, então eu vou colocar aqui uma atenção, se você não tomar cuidado com essa diferença aí, Pode ser que você perca uma questão. E a gente sabe que dentro de um concurso como o TJ de Minas Gerais, que é um concurso cobiçado, todo mundo quer ser, né? Quer ser funcionário do tribunal, para trabalhar à tarde, né? Pode acordar à tarde, trabalha lá no período da tarde, todo mundo quer ser funcionário de tribunal. Então, o é um concurso concorrido, uma questão que você errar, galera, te leva lá para a parte de baixo do concurso. Então, a gente não pode errar esse tipo de questão, tá? Então, quando a gente volta aqui na questão da MS Concurso, ele pergunta ó, qual é a função que conta o número de células que contém números e conta os números da lista de argumentos, ó. Tá vendo? É só o quê? Contar o quê? Olha lá, o número de células que contém números e conta o número, os números da lista de argumentos. Os números. Qual que conta números aí? Não é essa, não é essa. Das duas que a gente viu, conte ponto quê? num. Então a resposta é a letra C de casa. Tudo bem? Beleza? Vamos lá. Ela serve para obter o número de entradas em um campo de número que esteja em um intervalo ou uma matriz. A função LibreOffice completa adequadamente a coluna. Se você colocar aqui, ó é se você colocar aqui no Excel, eu vou mostrar no Excel porque eu estou sem o calc instalado aqui. Mas as funções funcionam, não vou dizer todas funcionam iguais ao Excel, mas a maioria delas. Eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Vamos lá. Eu vou mostrar na prática para fixar ainda mais na sua mente. Ó. Eu vou botar aqui, ó, João, Maria, vou botar o número 10, 50, 30. E aí eu vou botar aqui, ó. E vou deixar essa aqui vazia. Ó, igual conte.valores. Valores de A1, que é o primeiro, até o A5, ó. Conte, ponto, valores de A1 até A5. Valores. Valores, você sabe que é contar a quantidade de células preenchida com qualquer coisa. Lá, quantas células estão preenchidas com qualquer coisa? Uma, duas, três, quatro. O vazio não conta. Então, o resultado é quatro, ó valores. Se eu coloco num num que era o resultado da questão, ele vai contar só números, números ó, um, dois. Essas duas de cima não vão ser contadas, ó. Dois é o resultado. E se você colocar contar ponto vazio, é outra função que eu já estou passando para vocês aqui, ó. Contar ponto vazio Contar, tá? As outras eram conte, essa é contar, ponto vazio, vai contar as células vazias, lá tem uma célula vazia, o resultado é 1. Um. Tá vendo? Então aqui eu mostrei na prática, até para ficar mais interessante para todos vocês que estão assistindo essa aula. Agora eu quero, antes de fazer a questão 6, que nós vamos falar de redes e internet agora, lembrando a gente está passando por todos os tópicos do edital passado, Lembrando também que o material está na descrição desse vídeo e já quero te dar mais um recado importante. Na descrição do vídeo tem o link do curso completo de informática focado no TJ do, do, de Minas Gerais, Distrito Federal, porque eu estou no Distrito Federal tô estou confundo, né? Porque aqui o concurso do TJ daqui do DF de Brasília é muito cobiçado também. É um dos mais cobiçados, Aí às vezes a gente fica confundido. Mas você que vai fazer o um concurso do TJ de Minas que ainda está com dificuldade de informática, tem um link na descrição do vídeo. Tá até com promoção, meu curso completo de informática. Tem as questões da MS, tem a teoria, o completão, completão mesmo, para você chegar lá e gabaritar suas questões, o link está na descrição do vídeo. Depois você pode dar um clique aí, dar uma olhada, Tá na promoção, está um valor, se eu não me engano, é R$90,00, alguma coisa assim, o link está na descrição. E outra coisa que eu quero fazer de convite para você: é né? se inscreve aqui no canal se você está assistindo o vídeo. Tem uma opção para se inscrever aí, tem a opção também para você deixar comentário depois. Se você está assistindo esse vídeo depois, tem como deixar o comentário. E outro convite eu quero te fazer na descrição desse vídeo também tem um link para o grupo de WhatsApp que eu montei: é um grupo VIP, um grupo que você vai participar lá para depois saber da nossa assinatura. De informática, da comunidade de informática, que eu vou lançar semana que vem. Uma comunidade de informática, que é uma assinatura, como você faz a assinatura na comunidade de informática, tem acesso a todos os conteúdos de informática do nosso site, todo concurso. Então, semana que vem eu vou lançar isso aí, com um valor muito legal também. O link está na descrição, entra no grupo, fica lá esperando, o grupo vai estar tá silenciado. Mas semana que vem nós vamos lançar essa assinatura da comunidade informática que eu lanço uma vez só por ano. Então, esse ano eu vou lançar agora, semana que vem, uma vez por ano, que eu lanço essa comunidade com um valor bem legal para todo mundo, tá bom? Então entra no grupo lá. Mas vamos voltar para cá, né? Já fiz aí o nosso jabá, agora vamos voltar. Para a questão, também não deixe de seguir lá, arroba matos no Instagram e arroba estúdio aulas concursos. Vamos falar aqui do outro tópico: redes internet e intranet. Esses equipamentos que vocês estão vendo aí na tela, você está vendo um cabo. Esse cabo azul é chamado de cabo de par trançado, usado em redes de computadores que trabalham com cabeamento. Às vezes você já viu esse cabo aí em algum lugar, já. Quem já viu esse cabo aí em algum lugar? Esse cabo aí, azul. Uma vez eu falei na sala de aula presencial, quem já viu esse cabo azul aí? Aí o cara levantou a mão, já? De uma casa para outra, lá no meu condomínio. Aí eu falei, de uma casa para outra? Não é varal não, né? É gato. Gato. Se você vê um cabo desse passando de uma casa para outra, é gato. Mas vamos lá. O nome desse cabo aí é par trançado... Ele é um cabo muito usado para montar redes locais de computadores. Esse equipamento que você está vendo aqui, ó, é um suíte, suíte para conexão desses cabos. E esse que está aqui em cima é uma placa de rede que os computadores que vão ser conectados em rede tem que estar tá com ele. Então, só para você entender, vamos lá. Ó, vou fazer um desenho aqui, ó. Os computadores, eles vão ter uma placa de rede. Para a entrada do cabo, então eu vou ter que os computadores numa rede. Vou montar a rede assim. Todos os computadores têm que ter uma placa de rede daquela lá, tá? E aí o cabo vai sair do computador aqui, da placa de rede, ó. Vai sair da placa de rede, a ponta do cabo, placa de rede, a ponta do cabo vai vir para um switch, que vai ter as portas para esses cabos de rede aqui, tá? Vai ter as portas o switch vão, o switch vai ter aqui as portas para conexão dos cabos de rede beleza então tá aí agora eu pergunto para que que alguém forma uma rede para que, que existe uma rede de computadores para que que eu interligo esses computadores para formar uma rede lembrando que isso aqui é o switch para que que eu interligo esses computadores para todos por exemplo eu conecto também aqui a impressora ó todo mundo vai usar a mesma impressora Pronto, é um objetivo todo mundo usar a mesma impressora. Que a impressora também vai estar tá conectada em rede. Eu também posso ter o uso da internet, o modem vai estar tá ligado aqui, ó. O modem de internet, o molden de internet vai estar tá ligado aqui também no roteador e todo mundo compartilhando a mesma internet. Todo mundo conectado à internet. Isso é o que a gente chama de compartilhamento de recursos. Eu crio uma rede de computadores para compartilhar o mesmo recurso, compartilhar a mesma internet, a mesma impressora, porque já pensou? Né, já pensou eu criar uma rede de computadores? Se eu não criar uma rede de computadores dentro de uma empresa, já pensou? Cada computador tem que ter uma impressora? Então eu crio uma rede para o compartilhamento de recursos e também compartilhamento de informações, já que aqui todo mundo agora pode se comunicar de uma forma muito mais rápida. Tudo bem, esse é o objetivo da rede. Quando a gente tem uma rede de computadores, nós temos a classificação da rede de acordo com o tamanho dessa rede. Nós temos as redes do tipo PAN, das redes do tipo LAN, as redes do tipo MAN e as redes do tipo WAN. Essas redes de tamanho PAN são tamanhos de redes pessoais. É uma rede dentro de um metro quadrado. É, quando eu ligo, por exemplo, meu celular no computador é uma rede pessoal. É uma rede pessoal é quando eu ligo o meu celular no computador ou eu tenho dois notebooks ligo os dois com um cabo é uma rede dentro de um metro quadrado que o objetivo não é compartilhar com várias pessoas compartilhar com é, equipamentos com várias pessoas ou impressora dentro de um departamento não o objetivo de uma rede pessoal é eu ligar ali meu, meu equipamento no outro, coisa pequena, objetivo pessoal. Rede pequenininha, PAN. Agora, essa rede que eu desenhei aqui, por exemplo, dentro de uma empresa, ela é uma rede LAN. Uma rede dentro de uma agência bancária, uma rede dentro do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, de um tribunal, de uma vara lá, é chamada de rede LAN, rede local. Tá? Então, a LAN é uma rede local. Tá? dentro de um prédio, dentro de um edifício, dentro de um campus de uma faculdade, já a metropolitana é uma rede de uma cidade para outra, uma rede de um bairro para o outro é metropolitana. E quando a rede é de um estado para o outro ou de um país para o outro, aí já se torna uma rede de grande extensão que é a wide, o area network, a wan. A Wide Area Network, ou seja, wide, grande, né, de extensão geograficamente ampla. Então, pan é pessoal, lan é local, dentro de uma agência é local uma agência do banco. Quando uma agência de um banco de uma cidade se comunica com outra cidade, ou de um bairro com outro bairro, aí a gente chama de MAN. E quando essa agência de um país se conecta com outro país, ou de um estado com outro estado, a gente chama de WAN. Classificação da rede de acordo com o seu tamanho. A internet. A internet, ela é uma rede mundial de computadores, exatamente porque ela interliga redes diferentes no mundo inteiro. Ela é uma infraestrutura que interliga redes no mundo inteiro. Então, se a gente fosse classificar ela de acordo com o tamanho, ela seria uma wide area network, ela seria uma WAN devido à sua extensão geográfica. A internet, ela é baseada em um protocolo de comunicação. Sempre que tiver rede de computadores, vocês têm que lembrar os componentes de uma rede se comunicam através de protocolo. Protocolo é uma regra de comunicação. Protocolo é um idioma. Tá? Eu, por exemplo, estou conversando com vocês, a gente está trocando informações porque a gente fala as mesmas regras gramaticais. A gente fala o mesmo idioma. Você entende o que eu digo? E eu entendo a sua pergunta se você perguntar. Não aqui no vídeo, mas em algum lugar eu vou entender. Porque a gente fala a mesma regra de comunicação, o mesmo idioma. Os componentes de rede, os computadores, os programas se comunicam por um protocolo o protocolo é um idioma deles. Eles têm que falar o mesmo protocolo. Como, por exemplo, quando eu uso um programa para enviar um e-mail para você e você recebe o programa por um e-mail, os nossos programas se comunicaram pelo mesmo protocolo protocolo de correio eletrônico. A internet ela é baseada em um protocolo chamado de tcp IP. Toda vez que fala na internet, qual é o protocolo padrão da internet? Qual é o protocolo padrão da internet que faz a internet. Fazer a comunicação de redes diferentes no mundo inteiro, você vai marcar TCP/IP. Esse aqui é o protocolo padrão da internet. Na verdade, ele é um conjunto de vários protocolos. Tá? Ele tem mais de 90 protocolos dentro dele. Porque cada servicinho da internet, cada serviço que a internet te oferece, naturalmente vai ser um protocolo diferente. Mas isso aqui já é suficiente para a gente responder a próxima questão de redes. Quer ver? Ó? Lembrando aqui, ó. Todo computador tem que ter uma placa de rede, né? Par trançado, suíte. Olha lá. Dentre os conceitos básicos de rede, analise os seguintes itens. E a alternativa: rede é quando se tem dois ou mais computadores interligados com a finalidade de compartilhar informações ou recursos, correto? Internet é chamada de rede mundial porque as diversas redes interconectadas de computadores estão espalhadas pelo mundo inteiro, correto. Os requisitos básicos para acessar a rede mundial de computadores é utilizar o TCP/IP, que é o padrão da Internet, e ter um endereço IP válido, correto. Todo computador da Internet tem um endereço IP. Sem endereço IP não tem comunicação. Porque é o endereço IP que faz a gente ter um endereço para que a informação chegue para a gente. Por exemplo, para que, que sua casa tem endereço? Para que as informações cheguem na sua casa. Para que as pessoas te encontrem dentro do lugar que você mora. Para que, que o nosso computador na internet tem endereço? Para que as informações cheguem da gente. Para que os computadores que querem se comunicar com a gente tenham o endereço para mandar essas informações. Aí ele fala: no protocolo de comunicação estão definidas todas as regras necessárias para que o computador de destino entenda as informações. É o idioma. E no formato que foram enviados pelo computador de origem. Tudo correto. Todos os itens estão corretos. Vamos marcar aqui: letra D. Tá vendo? Beleza. Vamos para a questão que fala agora de correio eletrônico outro tópico do edital: correio eletrônico. Vamos lá. No, na questão aqui, número 6, ele vai querer. Que você saiba que na hora que você vai enviar um e-mail, você tem a possibilidade de colocar para quem você quer enviar o e-mail. Você pode enviar uma cópia e você pode enviar uma cópia oculta. Então, quando você vai enviar um e-mail para alguém, você vai ter esses campos aí: você coloca o assunto que você quer que, que a pessoa receba. Esse assunto não é obrigatório, você colocar, ele pode ficar vazio, mas aí chega para a pessoa lá sem assunto fica meio estranho. Então você coloca um assunto, ó, reunião. Pa. Aí você coloca para quem você quer enviar esse e-mail. Para é para quem você vai enviar mesmo. Então vamos botar aqui, eu vou enviar para Maria, maria@ig.com.br. Eu vou enviar para Maria. Então eu estou enviando o um e-mail para Maria mesmo. Só que eu quero que outras pessoas Saibam que eu enviei para Maria. Quero que as pessoas saibam, então eu coloco como cópia. Coloco aqui o João como cópia. O João vai ficar sabendo que eu enviei esse e-mail para Maria. Vou botar um ponto e vírgula, pode ser vírgula ou ponto e vírgula, tá? Vou botar aqui o josé arroba .com também. Vai, vai receber uma cópia desse e-mail, por isso que é CC, CC quer dizer com cópia. E aí eu quero que outra pessoa também fique sabendo. A Júlia, fique sabendo, é né, Gmail, que eu enviei esse e-mail. E também quero que o César fique sabendo que eu enviei esse e-mail para aquelas pessoas ali. Só que existe uma coisa aqui: eu escrevi o um e-mail e enviei. Quando eu enviar esse e-mail, quantos destinatários vão receber esse e-mail? Maria, um, dois, três, quatro, cinco cinco destinatários vão receber esse e-mail cinco destinatários agora qual é a diferença a diferença que você tem que saber na prova é a diferença entre o CC e o CCO porque o para na prática não tem diferença do CC e do, do, não tem diferença do CC do CCO ele tem né? se você botar pessoas no para se botar no CC vai chegar para todo mundo a diferença maior é CCO Tá? O CC e o CCO é o que você tem que saber a diferença. Aí você fala, como assim o Para é a mesma coisa? É, na prática é a mesma coisa. Se você botar todo mundo aqui, João, José no Para, todo mundo vai receber o mesmo e-mail. Agora, claro que se for uma empresa séria, né? se for é, uma empresa que preserva o que a gente chama de netiqueta etiquetas da internet é interessante que você avalie quem você vai botar no Para. Tá? Porque o PAR é para quem você quer enviar o e-mail mesmo. O CC é para quem você quer enviar uma cópia. E o CCO é para quem você quer enviar uma cópia, mas que você queira que os outros não saibam. Porque quem você coloca no CCO é um destinatário oculto, que ninguém vai saber que ele recebeu o um e-mail. Entendeu? Então vamos lá. Eu vou enviar um e-mail para um subordinado meu. Imagine que eu sou um supervisor de vendas. Eu vou enviar um e-mail para o meu, meu subordinado, o cara que trabalha com a minha supervisão. E eu vou mandar um e-mail para ele. Se eu vou mandar um e-mail para ele, eu boto o nome dele no Para. Porque o e-mail é para é, ele. Maria, lembra daquele dia que eu te pedi para você fazer isso e aquilo? Oh, eu fiquei chateado com você. Fiquei chateado com você. E aí enviei para Maria, botei o nome da Maria no Para. E aí, eu queria que o meu chefe, a pessoa que está acima da, da minha posição, receba uma cópia para ele saber que eu enviei o um e-mail para Maria. Aí eu boto o nome do meu chefe no CC, com cópia. E se eu quiser que ninguém saiba que meu chefe sabe que eu enviei para Maria, eu coloco o meu chefe no CCO. Que aí ele fica oculto, entendeu? Agora, se eu quero que a Maria saiba que o meu chefe sabe que eu chamei a atenção dela, eu coloco ela no CC. Tá vendo? Cada um tem um objetivo. Se eu coloco tudo errado, eu coloco o e-mail do meu chefe no para, aí meu chefe vai falar, uai, o que, que o Léo Matos quer me mandando um e-mail e me dando, me dando é, gelo aqui, mandando broca para mim? Porque eu botei ele no para, ele vai falar, era para mim, não era uma cópia para mim, era, o e-mail era para mim mesmo. É, então, toma cuidado com isso, mas na prática, como eu falei para vocês vai acontecer a mesma coisa. Agora, quando tá no cco, galera, é o que você tem que saber. Cco quer dizer cópia carbono oculta. Cópia carbono oculta. Ou seja, são destinatários ocultos. Esses destinatários aqui, ó, não vão aparecer para ninguém. Ninguém vai saber que eles receberam. Nem Júlia sabe que César recebeu, nem César sabe que Júlia recebeu, porque eles são ocultos. João não sabe que Júlia recebeu, José não sabe que César recebeu. Maria não sabe que, que eles receberam o e-mail também. Agora, eles sabem que Maria recebeu, que João recebeu e que o José recebeu. Porque eles não estão ocultos, mas ninguém sabe que eles receberam. Então, era isso que a questão queria. E é quase sempre esse tipo de questão que cai. Ó, no envio de e-mail, com o um arquivo em anexo, foi digitado para o endereço A. Então, ó, no para. Foi o endereço A que ele colocou lá. No campo CC, o endereço B. E no CCO, botou o C. Ó. No CCO botou o C. Tá vendo? Sobre os campos utilizados para enviar e-mail mencionado, assinale a alternativa correta. O destinatário A recebeu o e-mail com arquivo em anexo. Claro, o arquivo em anexo foi para todo mundo. Enquanto B e C receberam apenas a cópia do corpo do e-mail. Não. Tem nada a ver o anexo. O anexo vai, vai chegar para todo mundo. O e-mail vai chegar para todo mundo. O e-mail com o anexo vai chegar para todo mundo. Então, esse aqui está errado. O destinatário, de destinatário A e B receberão o e-mail com o arquivo em anexo. Enquanto C, que está oculto, não recebe é, o anexo. Nada a ver. O anexo vai para todo mundo. Os destinatários A, B e C receberam o e-mail com o arquivo em anexo. Isso, ok. Porém, A e B não conseguem ver... Que o e-mail também foi enviado para C por ter sido enviado como cópia oculta. Essa é a resposta, letra C. Beleza? Olha essa. Para, CC e CCO são utilizados apenas para aumentar a quantidade máxima de destinatários. <laughs> nada a ver. Você pode botar todo mundo no Para, você pode botar todo mundo no CC, você pode botar todo mundo no CCO, tendo a possibilidade de ocultá-los. Mas não tem nada a ver aumentar o número. E o último tópico que está lá no nosso edital. Que é segurança em tecnologia, tá? Segurança em tecnologia. Eu quero, antes de falar sobre segurança, agradecer aí a presença de todo mundo que está assistindo ao vivo. Não esquece de seguir lá, arroba no Instagram e também arroba Estúdio Aulas para ficar sabendo dessas aulas que estão aqui. Nunca esquecendo de que na descrição do vídeo tem o link do meu curso de informática completo para o TJ de Minas Gerais tá muito legal o curso muito focado na MS concursos e também tem o link do grupo VIP para você entrar lá e ficar ligado no lançamento da comunidade Léo de Informática beleza mas vamos voltar para cá sem enrolação vamos falar de segurança essa questão de segurança da informação e não é o último tópico não hein ainda tem que ser sobre certificado digital essa questão de segurança aqui ela fala sobre os programas maliciosos ela fala, por exemplo, do ransomware. Vamos lá. O que, que é um ransomware? Ransomware é um programa que sequestra dados. O ransomware é um programa malicioso, ele é um malware. Malware quer dizer programa malicioso. E o ransomware é um programa que foi projetado para criptografar arquivos para que o dono do arquivo não consiga abrir o arquivo. E ele cobrar um resgate para dar a senha para esse cara. Aquele dia que você clicar duas vezes na sua monografia da faculdade para imprimir e aparece lá, digite senha, e você fala: Ai, mas não coloquei senha nesse arquivo, o seu arquivo está sequestrado. O Ransom sequestra arquivos, criptografa o arquivo, colocando uma senha. E para você ter essa senha, eles vão pedir para você pagar um resgate que naturalmente é em Bitcoin. Tudo bem? Moeda digital. E olha o que, que ele falou aqui. ransom é a versão do malware da carta de resgate de um sequestrador. Normalmente ele bloqueia ou nega acesso ao dispositivo e arquivos até que ele receba um resgate. Pode ser sim, ó. Pode ser uma senha no dispositivo. Por exemplo, você pega o seu celular, tá pedindo senha para entrar no celular. E o seu celular pode estar sequestrado. Ou senha no arquivo que você abre no computador." Pessoas ou grupos que armazenam informações vitais em seus dispositivos correm risco com a ameaça de ransomware. Questão correta, beleza. A próxima questão ele fala de spyware. Quem nunca ouviu falar de spyware? Spyware também é um programa malicioso. O spyware ele é um sequestra. Oh, um... Falei o conceito de Ransomware. O spyware ele é um programa que monitora o computador do usuário. Ele é um programa espião, tá? Tava focado no conceito de Ransomware. Né? O spyware ele é um monitorador de computadores, monitorador de usuários. Ele faz com que o seu computador envie informações através dele, através do programa que foi instalado para o espião pessoa. Aí você fala, como assim? Vamos imaginar que eu instalei um spyware na sua máquina. Ou você instalou sem querer, através de um anexo e-mail malicioso. Tudo que você digitar vai ser enviado para mim. E aí eu vou chegar e vou ver aqui no meu computador ou no meu celular em tempo real o que você está digitando. Eu estou te monitorando por um spyware chamado de Keylogger. Existem vários spywares, viu gente? Vários. Existem vários spywares. No curso a gente vai ver umas seis espécies de spywares, no nosso curso completo de informática. Mas eu quero já deixar registrado aqui para vocês dois, o keylogger, que é um spyware que monitora o teclado, que foi esse exemplo que eu acabei de te falar. Ele monitora tudo que você digita no teclado, sendo o terror dos bancos, né, já que pode capturar a senha do banco. Por isso que o banco, na hora que você vai entrar na conta, tem muitos sistemas de segurança que colocam um teclado virtual na tela, né? Um teclado para você não usar o teclado normal, usar o mouse, aí você clica aqui com o mouse, né? Chega lá e dá um clique com o mouse e captura a imagem, né? Não é isso. Na verdade, você dá um clique com o mouse, né? Para fazer a senha. O que captura a imagem é o screen logger. O teclado virtual, né? O teclado virtual ele serve para proteger contra o Keylogger, que captura o teclado, mas contra o Screen Logger ele já vai ficar mais vulnerável. Por que, que fica mais vulnerável com o Screen Logger? Porque o Screen Logger captura a imagem do clique do mouse. Ele vai capturar que a imagem que circula o clique do mouse. Quando você clicar, ele captura a imagem, como eu estava falando anteriormente. Ele captura a imagem e envia uma cópia, uma cópia dessa imagem para o espião. O espião recebe essas imagenzinha, tá? E aí ele vai montando sua senha. Então, enquanto o Keylogger monitora o teclado, o Screenlog monitora a imagem do clique do mouse. Por isso que hoje o teclado virtual está mais dinâmico. Né? Ele fica ele fica mudando de posição né? os números. Ou então o um número tem quatro, quatro números no mesmo botão, porque se clicar envia quatro números, o cara fica sem saber qual é o verdadeiro, né? E assim por diante. Mas voltando aqui. O que, que ele falou de spyware? Vamos ver se bate com o que a gente aprendeu. O spyware coleta informações sobre o dispositivo ou rede e transmite esses dados para o invasor. Olha. O cybercriminoso normalmente usa SPY para monitorar a atividade de uma pessoa na internet e coletar dados pessoais, incluindo credenciais de login, número de cartão de crédito, informações financeiras. Correto. Monitora o computador da vítima. E aí ele fala do cavalo de troia. Primeira coisa que você tem que lembrar da história de Troia. Os gregos tentavam invadir Troia, mas Troia era bem defendido era uma defesa incrível para a época. Aí os gregos falaram: rapaz, mas tá difícil de invadir Troia, hein? Vamos fazer o seguinte, vamos usar a inteligência. E aí, os gregos desenvolveram um cavalo de madeira gigante e deram de presente para os Troianos, era uma estatueta lá de cavalo, né? Deram de presente para os Troianos falando que tinha acabado a guerra. Aí Troia falando: ah, isso aí deve ser uma trapaça, uma trapaça dos gregos, não vamos aceitar esse presente não. Aí o rei foi lá e aceitou. Quando o cavalo chegou, né, a estátua lá, gigante de cavalo, que os gregos deram de presente para os troianos, troianos botaram para dentro da cidade, fecharam os portões e foram dormir. O que, que aconteceu quando eles foram dormir? De dentro do grande cavalo grego, do presente de grego, saiu um monte de greguinho que estava dentro do cavalo, abrir as portas da cidade de Troia. Lá fora estava um monte de grego no exército grego para invadir a cidade. E a história ficou marcada aí, né? Não adianta nada você ter uma segurança incrível dentro de uma empresa se chega um funcionário lá instala um joguinho. Esse joguinho que foi instalado, ele pode ser um cavalo de Troia. O Cavalo de Tróia é um programa disfarçado de joguinho, de cartão de Natal, de antivírus, que você instala, ele tem a função que, que ele desempenha, ele pode ser um joguinho mesmo, mas por trás ele está abrindo a porta para o invasor entrar no seu computador. Então sempre que falar de Cavalo de Tróia você tem que lembrar, é um programa disfarçado de inofensivo, que abre as portas do computador para o invasor. E aí o invasor tem o um controle total da tua máquina. Ele invadiu tua máquina. Ele pode furtar dados pessoais, ele pode instalar outros programas maliciosos. É isso que é o cavalo de Troia, tá? É isso que é o cavalo de Troia. Eu apertei que sem querer e sumiu. Beleza, mas vamos lá na questão: olha aqui na questão: ele fala que cavalo de Troia é um veículo para atacantes visíveis que infecta o computador e se replica. Espalhando para dispositivos adicionais, tem nada a ver. Galera, cavalo de Troia não tem nada a ver com se multiplicar, tá? Lá no curso vocês vão ver o WORM. O worm é um programa que se multiplica, ele é um verme da internet. Cavalo de Troia não se multiplica. No curso eu já falo quais são os programas que se multiplicam, os que não se multiplicam. Cavalo de Troia não se multiplica, Spire não se multiplica, tá? Então aqui só era saber isso para matar a questão. Ficou o item 1 e 2 verdadeiro. Letra B. E o último tópico aqui é sobre certificado digital. Essa parte de certificado digital no nosso curso vai estar tá dentro de segurança da informação, tá? Então você que já adquiriu o curso, que está aqui né, participando do evento ao vivo, está vendo essas aulas aqui no YouTube também, que está acompanhando no curso que você adquiriu a parte de informática, certificado digital está lá dentro, dentro de segurança da informação. Mas vamos lá. O que é um certificado digital? O certificado digital é uma identidade eletrônica. Isso que você está vendo aí na tela é o certificado digital. Só que ele não é esse dispositivo que você está vendo. O certificado digital é um arquivo que está dentro desses dispositivos. Deixa eu te explicar melhor. Vamos lá. Veja, o certificado digital é uma identidade eletrônica, tá? então toda empresa tem que ter certificado digital. Pessoa física não necessariamente precisa de certificado digital. Tá? Só se quiser. O certificado digital vai servir para basicamente três coisas. Certificado digital serve para quê? Para você autenticar em sites. Então, por exemplo, se você for entrar hoje no site da Receita Federal para pedir uma multa de uma empresa, para emitir uma guia, por exemplo, também no site do, do INSS, do FGTS, alguma coisa assim, você vai ter que colocar o certificado digital da empresa. Senão, não pede. É a identidade, você está se identificando para o sistema. É como se fosse um login e senha, só que algo muito mais seguro, porque é um dispositivo que você está colocando lá. É um arquivo que você está colocando para sua identidade e é algo que é validado, né? O certificado digital ele tem validade jurídica. Tem um decreto que só fala de certificados digitais. Então o certificado digital ele é uma identidade eletrônica. Para pessoa física não é necessário, só se você quiser, mas para pessoa jurídica é obrigatório. Lembrando, o certificado digital serve para autenticar em sites, mas serve para assinar documentos digitalmente serve para criptografar comunicações também, tudo isso vocês vão ver lá. Mas vamos aqui. Aí, existe essa estrutura para você entender. Ó. Existe o certific... a Autoridade Certificadora Raiz, que fiscaliza tudo, né? fiscaliza tudo sobre certificado digital. Beleza? A Autoridade Certificadora Raiz no Brasil, ela é chamada de ITI, Instituto de Tecnologia da Informação. Essa ITI é como se fosse o órgão regulador do certificado digital. Não tem a Anatel nas telecomunicações, não tem a Anel, né, que é da, da energia elétrica. Aqui a ITI seria a nossa autoridade certificadora raiz fiscalizando todo o funcionamento dessa estrutura hierárquica que eu estou desenhando. Aí vai ter a AC, as ACS são as autoridades certificadoras que são responsáveis pela emissão Barra fiscalização, fiscalização não, desculpa, eu botei fiscalização. Emissão barra revogação, é porque eu li lá em cima, fiscalizar e seguir. Barra revogação, emite e revoga certificados. Por exemplo, o Banco do Brasil, ele pode... Opa, voltou aqui. Banco do Brasil, volta... Foi mal galera, apertei aqui sem querer, é porque eu estou com o controle na mão. O Banco do Brasil, ele é uma autoridade certificadora. O Serpro também é uma autoridade certificadora. Essas autoridades podem emitir certificados digitais. Existem várias. Tem a SearchSign, que é uma autoridade certificadora privada. Né? Uma empresa que emite certificado digital. Então, a autoridade certificadora emite e, ou revoga o certificado. E aí nós temos uma outra parte da nossa hierarquia aqui, que é a autoridade de registro. A R, e aí o que eu quero que você lembre: a R não emite certificado. A autoridade de registro registra o um pedido. Ela recolhe os documentos, registra pedido. Ela recolhe os documentos de uma pessoa, por exemplo, e aí passa esses documentos para uma autoridade certificadora emitir que pede autorização para emissão aqui. E aí emite o certificado, volta para a autoridade registradora que entrega para a pessoa. E aí a pessoa que recebe o certificado, ela recebe ou no token, ela escolhe um token que vai botar na porta USB, que é um arquivo armazenado dentro desse token, ou um cartão como esse. E tem gente que nem, nem precisa, só leva o notebook, o cara já armazena direto no notebook. Porque é um arquivo, né? A autor... a... O certificado digital é um arquivo eletrônico, é um arquivo que contém os dados da pessoa. Né? que é utilizado como se fosse uma identidade física, só que não é física, é um arquivo, é uma identidade eletrônica, tudo bem? Então, quando a gente volta aqui para resolver a última questão, ele coloca, analisa as questões que dizem respeito a certificado. Ó, é uma assinatura com validade jurídica que garante proteção às transações eletrônicas e outros serviços via internet, ok? Permitindo que pessoas e empresas se identifiquem, assinem digitalmente, ó o certificado digital serve para assinar digitalmente de qualquer lugar do mundo com mais segurança e agilidade, certo? Hoje, por exemplo, eu assino contratos que eu faço pelo Brasil inteiro, né, de aulas para concurso ou cursos profissionalizantes. Eu assino tudo pela internet. O pessoal manda, eu vou lá, eu uso meu certificado digital para assinar o documento. Tá? Então, o certificado digital realmente serve para assinar. Olha lá, a internet, que permi... a internet permite que indivíduos, empresas, governos e outras instituições realizem uma série de procedi... procedimentos e transações eletrônicas de maneira rápida e precisa. Ok? Graças a isso, é possível fechar negócios, emitir receber documentos, acessar ou disponibilizar informações sigilosas, diminuir processos burocráticos, entre outros, tudo no modo online. Questão correta. É um tipo de tecnologia de identificação que permite que transações eletrônicas dos mais diversos tipos sejam realizadas, considerando os aspectos de integridade, autenticidade, confidencialidade, de forma a evitar que alterações, e interceptações de informações privadas ou a outras ações indevidas aconteçam. Então, todos os itens corretos, beleza? Então, a gente chega ao fim. Eu tive que dar uma acelerada nesse final, o pessoal já estava ali, ó. Tá passando do tempo, já passou do tempo, há muito tempo aí, né? Então eu tive que dar uma acelerada. Espero que tenham gostado desse aulão de informática, que ele seja a sua base de preparação para que você gabarite informática nesse próximo concurso da, da, do TJ de Minas, beleza? Galera, muito abraço, muito obrigado, até a próxima.